Assim como o Oliveira, que nós mostramos há pouco, esse também tem muita história para contar. Chegou a ser número 1 do mundo no tênis em 2001. Agora, aos 33 anos, espera chegar a outra expressiva marca na carreira. O australiano Leighton Hewitt chegou à vitória de número 599 na carreira ontem contra o compatriota Matthew Ebden no Masters 1000 de Indian Wells, 2-7-1. O veterano mostrou que ainda tem gás. Atual número 41 do ranking, a vitória de número 600 pode vir na segunda rodada do torneio que o Sport TV2 está transmitindo ao vivo diariamente a partir de 4 da tarde. O jogo vai ser contra o sul-africano Kevin Anderson, cabeça de chave número 17 do torneio. Achou 600 vitórias muito? É muito mesmo, mas saiba que Federer e Nadal têm mais. Para Nadal são 674. Para Federer, 5 anos mais velho que o espanhol, 937 vitórias na carreira. O recordista é o americano Jimmy Connors, 1.253 vitórias nas décadas de 70 e 80.